Gamer trazendo uma dica aqui pra galera aí, ó. Vocês sabem como o Euro Truck foi atualizado pra versão 1.33.1, né, galera? O jogo atualizou aí pelo fato que vai sair a DLC, então o jogo sempre atualiza antes. Apesar que foi anunciado lá que a atualização ia ser só ano que vem, mas, né, a SCS trollou, miserável. Então, galera, então nós estamos aí trazendo uma dica aqui pra vocês, ó. O mapa Norte Brasil, versão 1.0 aí, ó. Mapa standalone aí com 61 cidades, tá funcionando de boa na 1.33. Já fiz os testes aqui, já joguei, já fiz umas duas viagens aqui pra testar. O mapa tá funcionando show de bola, hein, galera. Eu vou estar deixando o link de download do mapa na descrição desse vídeo. E vou estar deixando também um tutorial que eu fiz de como criar perfil em mapa standalone. Beleza? Porque esse mapa aqui, ó, ele funciona independente da Europa, tranquilo? Só aparece o mapa aqui, ó, de boas, hein? Lembrando, né, galera, que a Scania que a gente gravou ontem aí, que a gente fez a live na noite de ontem aí, o Souza vai estar liberando ela no máximo até umas 9h30 aí. Como você sabe, o jogo atualizou e tá dando uma conferida no mod lá, mas daqui a pouco sai o mod pra vocês, hein? Então, Rise Gamer, valeu, espero que vocês tenham gostado da dica aí, é nóis, tamo junto, valeu, fui! To my eyes and never leave.